Hoje a viagem é de transportes públicos. Começamos por visitar o Sol e acabamos nas grandes encostas povoadas por moinhos gigantes. Durante o trajeto há tempo para espreitar outras curiosidades que cruzam o caminho traçado por nós a pensar no seu conhecimento. E para nos acompanhar, uma guia especial chama-se MoveMe e é perita em traçar os melhores percursos. Queres saber como podes chegar a qualquer destino em transportes públicos? Quanto tempo vai demorar para lá chegar? Ou quer dizer a uma amiga com quem vai jantar, como vai para o restaurante que reservou, usando o comboio, metro ou autocarro, ou uma combinação destes transportes? O MoveMe é uma aplicação móvel para Android, iPhone e, em breve, para Microsoft Mobile, para planeamento e acompanhamento em tempo real das viagens em transportes públicos, metro, autocarro, caminhoneta e comboio, já disponível na região metropolitana do Porto. Se tiver um telemóvel Android, iPhone ou Microsoft Mobile, pode ver no mapa onde estão as paragens mais próximas e respectivos destinos. Consegue planear a sua viagem com informação atualizada em tempo real ou nos horários de quase todos os transportes públicos da região metropolitana do Porto e norte de Portugal. E pode ainda acompanhar o percurso, sabendo quanto tempo falta para chegar ao seu destino, onde e como fazer transbordo entre veículos, por exemplo, de autocarro para metro. Chegamos agora ao Sol e paramos na zona das tempestades eletromagnéticas. São elas as responsáveis por problemas que afetam tecnologias sofisticadas, como é o caso dos satélites. Uma situação em que a engenharia deve intervir para diminuir os danos causados. Na natureza existem muitos fenómenos cíclicos, como o dia e a noite, o bater do nosso coração ou a respiração. Mas sabia que o Sol tem um ciclo de cerca de 11 anos? Ao longo desse ciclo, a quantidade de manchas na superfície solar aumenta. São regiões de atividade onde por vezes se dão explosões. Do Sol também sai um vento muito potente chamado vento solar, que quando interage com a Terra, forma as auroras boreais, fenómenos luminosos que ocorrem em zonas polares. Sempre que há uma combinação das explosões com o forte vento solar, originam-se as tempestades eletromagnéticas. Numa sociedade como a nossa, baseadas em sofisticadas tecnologias, estas tempestades interferem não só com satélites, mas também com sistemas de radar e comunicações rádio. Desta forma, acabam por afetar transportes aéreos, sistemas de posicionamento como o GPS e mesmo redes de energia elétrica. O desenvolvimento de sistemas robustos e resistentes a tempestades eletromagnéticas é uma área atual a que a engenharia se tem dedicado. É a altura de descobrirmos a importância do processamento digital de sinal. Graças a esta tecnologia é possível criar aparelhos essenciais na reabilitação auditiva. Geralmente associamos perdas auditivas a pessoas idosas. Existem, porém, muitas outras causas, além da idade, das quais se destaca a exposição prolongada a intensidades sonoras perigosas para o sistema auditivo humano. Os especialistas recomendam a utilização de próteses auditivas nos casos de perdas moderadas ou de maior severidade. As próteses auditivas consistem em sistemas miniaturizados que incluem microfone, amplificador, altifalante e bateria. Hoje em dia, incorporam já a tecnologia de processamento digital de sinal, que permite um ajuste preciso às perdas auditivas específicas de cada paciente. No caso de perda auditiva profunda ou surdez total, pode-se recorrer a implantes cocleares que estimulam diretamente os nervos auditivos com sinais elétricos processados a partir do som captado no exterior da cabeça. Esta intervenção extrema recorre a técnicas sofisticadas e dispositivos miniaturizados de processamento digital de sinal que são implantados no paciente através de procedimentos cirúrgicos muito especializados. Pagar o crédito contraído para comprar casa é uma das maiores preocupações das famílias na conjuntura atual. Mas há uma forma do Estado ajudar a suportar este investimento. O conceito chama-se habitação evolutiva. A ruptura dos créditos financeiros tornou a aquisição da habitação própria uma missão impossível e o arrendamento uma miragem. O Estado não tem capacidade de subsidiar a habitação e os privados impõem contratos incompatíveis com a precariedade de emprego atual. Dividir o investimento pode ser uma solução. O Estado fornece a base e as famílias fazem a casa crescer. É a habitação evolutiva. Cabe à comunidade científica e profissional mostrar como se pode resolver esta equação. Tempo e evolução futura são duas novas variáveis que surgem desde cedo na metodologia do projeto.
fazendo do processo construtivo um processo de decisão onde a família é o ator principal. A arquitetura vernacular empiricamente vai apontando para soluções nas quais Frank Lloyd Wright, Mies van der Rohe, Walter Gropius tentaram encontrar a resposta a esta equação. Em Portugal, por volta de 1970, no Laboratório Nacional de Engenharia Civil, Nuno Portas sistematizou os princípios de projeto. Chegou agora a hora de criar um modelo operativo para implementar a habitação evolutiva em Portugal. Em algumas encostas encontra-se uma espécie de grandes moinhos que funcionam ao sabor do vento. Tecnicamente chamam-se aerogeradores e são capazes de produzir energia renovável e não poluente. A presença dos aerogeradores de grandes dimensões é hoje notória nas paisagens de Portugal. Mas como funcionam esses moinhos gigantes? Como se processam as transformações que do vento fazem em eletricidade? O rótor dos aerogeradores, um conjunto de três pás rodando em torno de um eixo horizontal, converte parte da energia cinética do vento em energia mecânica, com base em fenómenos semelhantes aos que ocorrem em torno das asas de um avião. Uma caixa de engrenagens multiplica cerca de 100 vezes a velocidade de rotação e aciona o gerador elétrico, que finalmente converte em eletricidade a energia mecânica. Sujeitos a condições de funcionamento muito variadas e por vezes muito adversas, os aerogeradores modernos têm sofisticados mecanismos de regulação e controlo. Além de garantirem a própria segurança, tais sistemas permitem que a eletricidade gerada seja injetada na rede sem comprometer a segurança do abastecimento e a qualidade da energia entregue aos consumidores. O Engenharia no Minuto fica por aqui. Já sabe, nós voltamos na próxima semana para continuar a percorrer o caminho do conhecimento. Conto consigo.